Em nome de Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde a Senhora do Rosário nos convida à oração. Os mistérios gozosos levam-nos a contemplar o Deus que se faz homem para a salvação da humanidade. Com Maria, aceitemos o Senhor nas nossas vidas e guardemos a sua palavra no nosso coração. O Senhor esteja convosco. Estão nesta Assembleia grupos das seguintes proveniências: 4 grupos da Espanha e 3 da Polónia. Queridos peregrinos de língua espanhola, sede bem-vindos a este lugar onde a Senhora del Rosário nos invita à oração. E o Senhor esteja com vós outros. Cristo é a luz que ilumina a vida de todos e de cada um. É a luz que ilumina a humanidade. Ao acendermos as nossas velas, guardemos a devida distância de segurança. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor. E por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. No primeiro mistério, contemplemos a anunciação do anjo à Virgem Maria. Do Evangelho de São Lucas. Disse-lhe o anjo Gabriel: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, o qual porás o nome de Jesus. Será grande e chamar-se-á Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Que o sim de Maria nos ilumine e inspire. Como Maria, seja o nosso sim um sim comprometido, transformador e existencial. Peçamos por todos os matrimónios que, inspirados no sim de Maria, sejam um verdadeiro caminho de santificação. Rezemos as Ave-Marias deste mistério em português. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio et Spiritu e Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério, contemplemos a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. Do Evangelho de São Lucas. Por aqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se apressadamente para a montanha, a uma cidade da Judeia. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou-lhe de alegria no seio e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Então, erguendo a voz, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. E de onde me é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor? Amemos o outro como a nós mesmos. Reconheçamos com toda a simplicidade que servir o próximo é buscar a verdadeira felicidade. Como Maria, seremos tanto mais felizes quanto mais felizes fizermos a vida dos outros. Com Maria, peçamos ao Senhor que as famílias sejam o mais forte exemplo de amor ao próximo. Lembremos particularmente as famílias em crise, que encontrem em Maria a paz necessária. Rezemos estas Ave Marias na língua espanhola. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Dá-nos hoje o nosso pão de cada dia. Perdoa as nossas ofensas, como também nós perdoamos a los que nos ofendem. Não nos deixes cair na tentação e livra-nos do mal. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No terceiro mistério, contemplemos o nascimento de Jesus. Do Evangelho de São João. No princípio existia o Verbo. O Verbo estava em Deus e o Verbo era Deus. No princípio ele estava em Deus. Por ele é que tudo começou a existir e sem ele nada veio à existência. E o Verbo fez-se homem e veio habitar connosco. E nós contemplamos a sua glória, a glória que possui como Filho unigénito do Pai, cheio de graça e de verdade. O Verbo, Deus feito homem, veio ao nosso encontro. Só através deste encontro chegaremos à verdadeira felicidade e à vida eterna, que só o Senhor Jesus nos pode dar. Que cada um de nós abra o seu coração às graças que vêm de Deus, num verdadeiro encontro com Jesus ressuscitado, fonte eterna de vida e alegria. Rezemos este mistério, as Ave Marias deste mistério, em língua italiana. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, contemplemos a apresentação do menino Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas. Quando se completaram os 8 dias para a circuncisão do menino, deram-lhe o nome de Jesus indicado pelo anjo antes de ter sido concebido no seio materno. Quando se cumpriu o tempo da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. Depois de terem cumprido tudo o que a lei do Senhor determinava, regressaram à Galileia, à sua cidade de Nazaré. Entretanto, o menino crescia e robustecia-se, enchendo-se de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Deus espera sempre por nós. Escutemos o seu chamamento. Confiemos totalmente nas suas mãos o nosso coração e a nossa vida,
descobrindo em cada momento que o amor de Deus nos ampara e nos guia no caminho. Rezemos por todos os que sofrem, por todos os que experimentam a escuridão ou vivem na solidão, para que encontrem no Senhor a única luz que ilumina a vida inteira. Rezemos as Ave-Marias deste mistério em inglês e em polaco. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Thank you.
No quinto mistério, contemplemos o encontro do menino Jesus no templo. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele chegou aos 12 anos, subiram até lá, segundo o costume da festa. 3 dias depois, encontraram-no no templo, sentado entre os doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos quantos o ouviam estavam estupefactos com a sua inteligência e as suas respostas. Ao vê-lo, ficaram assombrados e sua mãe disse-lhe: Filho, por que nos fizeste isto? Olha que teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Ele respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabias que devia estar em casa de meu pai? Mas eles não compreenderam as palavras que lhes disse. Sua mãe guardava todas estas coisas no seu coração. Vivamos a nossa vida na casa do Pai. Só aqui nos podemos sentir acolhidos, protegidos e amparados. Só aqui encontraremos força para resistir a todas as adversidades e a todos os sofrimentos. Só aqui conseguiremos encontrar as razões da nossa esperança. Pedimos pelos jovens para que nunca abandonem a casa do Pai e nela encontrem sempre os dons que o Senhor concede a cada um de nós. Rezamos as Ave-Marias deste mistério na língua francesa. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce.
Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Motivos de segurança, pedimos que durante a procissão de velas todos se mantenham no seu lugar e acompanhem a imagem de Nossa Senhora com o olhar, a oração e o canto. Por razões de segurança, pedimos que durante a procissão de velas todos permaneçam em seu lugar e sigam a imagem de Nossa Senhora com a mirada, a oração e o canto. Por motivo de segurança, chiediamo che durante la processione delle candele tutti mantengano il proprio posto e ci accompagnino con lo sguardo e la preghiera la statua della Madonna. Trisa.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta tui mulheribus, et benditus frutos ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedita tui mulheribus et benditus frutos ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Thank you.
Rezemos pelo Papa Francisco. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta tu vos et benditus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Faça agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos da fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. E saudemos agora Nossa Senhora. Dominum vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sancti. Amen. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Façamos silêncio em questo luogo de preghiera. Boa noite a tutti. Benediciamo il Signore. Hagamos silêncio em este lugar de oração. Buenas noches a todos. Bendigamos al Señor.